te dando orgulho, tá? Eu cheguei na KTX pra mostrar que o Rafão tem gameplay. Ontem eu fiquei triste na minha live, que eu tava jogando ao vivo, e o cara escreveu assim: como esse mula entrou na KTX? E aí eu comecei a chorar. Eu tive que pegar a luva de burleiro. Sabe isso aqui? Isso aqui se chama luva de burleiro. Será? Foi o que eu utilizei pra zerar o Block Dash. Depois que esse cara veio na minha live e me deu um tapa na cara e falou: Rafão, você não é capaz, você tá na KTX, você é a vergonha da KTX. Eu falei: agora que você vai ver. Joguei o torneio do Cortex ao vivo e fiz uma jogadaça pra fechar o torneio com chave de ouro. E o nosso time ainda zerou o Block Dash. Foi ontem, foi dia. Ontem foi demais. Que demais. Que demais. E o Cortex tava na plateia. O Cortex tava no camarote e mandou umas mensagens na live e falou: Rafão, você tá evoluindo, tá? Então vamos lá. Vou mostrar pra vocês o torneio da KTX que eu joguei. E o nosso time foi bem. Tá aqui o torneio do papai Cortex. Então o Cortex falou: Rafão, pra você se manter na KTX, a gente foi com um time meio misto. Eu fui com o time da live. Tava eu, Leonizão, na ponta direita. E a galera que entrou era da minha live. Mas eu descobri um talento absurdo lá na minha live, que era o KZN, meu irmão. O KZN mandou umas lambretas no Block Dash. Aí, como é que vocês estão vendo? Tá vindo a escalação. Primeira partida foi contra o time do ET Bilu aqui, o Coringa da Loud. Foi contra os ET da Loud, meu irmão. Aí eu já vim posicionando, eu falei: hoje eu vou mostrar pro meu valor. Esqueci de pedir o like? Deixa o like no vídeo aí pra vocês vão ver, ó. A gameplay do Rafão começou como? O Gambá, ó. O Gambá, que é um bicho astuto, um bicho que gosta de jogar aquela fumaça fedorenta na cara dos outros pra distrair. Ele veio pra cima de mim, eu já ia pra largar o sopapo, meu irmão. Aí aqui a gente já pula, o Rafão já saltou. E ele já zera. Olha como é que ele tá jogando com a perna solta, com a perna que sabe trabalhar do Armilock. Ó, a galera do time do... o problema é que a gente não combinou 100%. Nosso time era o time dos leão, meu irmão. Era o bonde do tigrão. Pula, sai do chão. Esse é o bonde do tigrão. É o Rafão do bonde do tigrão, meu irmão. Ó, já fui tentar dar o tapa na Maricleide aqui. Maricleide pulou de lado. Rafão pulando pelo meio agora. Rasgando. R10 tava no time também. Ronaldinho tava lá. A gente veio por aqui, já veio tentando zerar. E rapaziada, já vou deixar bem claro, o spoilerzinho do vídeo de hoje é que no, mais ou menos no final do campeonato, quando meu time precisou, eu fiz uma mitagem maravilhosa. Fiz um builas aí inacreditável. E também já vou deixar bem claro que teve partida aqui que a gente zerou o Block Dash, porque vocês sabem que no torneio é mais fácil. Opa, olha aí o ET Bilu já sendo sujo. Largou um tapa. Calma, aqui eu vou fazer o quê? Double Double Dash. Erramos. Perdemos. Ah, já tava pra perder a primeira partida aí. Até que o modo Deus salvou a gente. O menino lá ativou o modo Deus. Ele ativou o modo Deus literalmente, olha lá. Aí a gente foi pra segunda partida, porque a gente tava vivo, a gente já tinha pontuado a primeira. Segunda partida aqui do campeonato. Vocês vão ver que o que tava pra vir era melhor ainda, porque o Rafão ainda tava pra soltar 100% do seu futebol, tá? Olha como é que ele veio por aqui pra trabalhar na perna boa, na perna canhota, na perna que sabe trabalhar o Armilock, Rafão. A gente quer ver se trabalhar o Armilock. Olha como é que ele já deu aquela... Ah. Aqui a famosa é o pulo do Gabriel Medina. Ele vai surfando na... Não tá falando nada com nada. Coisa linda, Rafão. Você não tá falando mais nada com nada. Parece que vem aqui, ó. Aqui é o feijão com arroz, rapaziada. Aqui é o feijão com arroz. Ó, já trupicou. Não sei quem. Se foi o Leonizão que... Leonizão desceu o Mons ali na ribanceira. Leonizão perdeu o freio da Brasília, meu irmão. E capotou. E aí sobrou pra mim o... Deixa eu ver quem que tava jogando comigo aqui. Era o time do... Era contra o time dos ninjas. Tava eu e o João. Esse João, JGTS, ele jogou bem também. Mas teve o craque do time, que foi o KZN, mano. Teve um menininho que tava jogando no nosso time aí, o KZN, meu irmão. O KZN teve uma hora que deu um mortal por cima de 50 espinhos. Calma, que aqui começou a sujeira. Começa a ficar sujo, começa a jogar sujo. Não precisa disso, não. O futebol não precisa disso, minha gente. Futebol aqui, ó como é que vem. Ó, agora já tava 5 eliminados. Rafão já tava começando. Eu já tava pra largar o tapa nesses gringos aqui, meu irmão. O time dos caras é de gringo, mano. Ó o Johnny. O Johnny, o LZN. Meu Deus, agora, Rafão. Perdeu o pro. Meu Deus, Rafão. Ai, meu Deus do céu, tá. Nossa, os caras começaram a jogar sujo. É a partir daí que fica dramático. João. O time começou a pelar. O João não acertou o flip. E a gente começou a viver um momento dramático de jogo. A gente, não vou mentir pra vocês, foi um momento dramático de jogo. Sabe por quê? Porque, ó, a gente perdeu aqui pro time do Anjo. E a gente tinha uma vitória e uma eliminação. Então a gente tava com um ponto. A gente tava na posição 54. E a gente começou a buscar. Agora já vamos pra outra partida, que a gente começou a mostrar que o nosso time era o Vasco da Gama, meu irmão. Que a hora que ia bem, que a hora que ia mal, tava aquele... Sabe aquele time que luta pra uma Copa do Brasil, meu irmão? Que fica no meio da tabela ali lutando pra Copa do Brasil?
Era o nosso time, irmão. Um dia ganhava, outro dia empatava. E agora eu acho que foi a partida. Vocês vão ver. Essa partida, mano, durou muito tempo. Então ninguém quis largar o osso. É o time dos bombeiros, meu irmão. Os bombeiros estavam largando a mangueira em nós. E nós estava largando a sapatada aqui também, meu irmão. Nós não ia largar o osso fácil, não. Rafão, pra mostrar que tem talento, Rafão! Pra tirar uma lágrima do olho da criança de casa. O Rafão começou a jogar. Aí você já vai deixando o like que ele vai executar aquela gameplay brulhante. Ó, a gente tava... Mano, o problema... Vou explicar pra vocês. Que vocês vão falar... Ah, Rafão, não valeu. Não valeu. Você zerou, mas não valeu. Porque aqui é muito fácil zerar Block Dash. Porque só dura 3 minutos. Literalmente é 3 minutos. E se você não zerar, ele vai dar um empate. Então é por isso que você tem que já começar largando o soco aqui, ó. Larga o chinelo, Rafão! Ó, já fui largando um soco aqui, um cruzado, jab de esquerda, single leg, buscando o Armilock. Armilock já buscando single leg pra tentar encaixar o knockdown. Ó, o Rafão tomou o knockdown! Tomou o knockdown do bombeirão ali, ó. Como é que o Rafão vem? Agora pra encaixar o salto. Esse aí é o famoso salto dos Bumafos. É coisa bonita. Vou falar a verdade, é coisa bonita ver o Rafão jogar. E aí tomou a surra de bambuzal aqui. Foi levado pela ribanceira. Rafão tá voltando agora. Olha como é que ele vem. Olha como é que ele vem na perna boa. Ó, saltei pro meio, joguei na esquerda. Voltei. Aqui eu tentei varar. Mas sempre que eu vou tentar varar, nunca dá. Ele dá aquele... É o varar. Quando o Rafão vai varar, você pode saber que... Ó. Ó. Aqui é momento dramático de jogo, Rafão. Cuidado. Aí é momento dramático de jogo, Rafão. Cuidado que os bombeiros vêm na sujeira, meu irmão. Hora que eles largam a mangueirada. Nossa, e o Rafão, que é isso? Tá jogando. Mano, eu lembro que essa hora eu tava conversando com o chat. Eu dei um 360, o chat todo foi a loucura. A criançada da live foi de escorrer catarro, foi de chorar. E volta, Rafão, volta que dá tempo. Meu Deus do céu, agora é você, Rafão. Não deu. Mas a gente zerou o Block Dash nessa aí. Eu não sei se é uma conquista assim que eu posso falar que eu zerei o Block Dash. O meu time zerou. Aí vocês veem. Mas, mano, teve muita partida. Então fica até o final do vídeo que vai ter muita partida. A gente vai zerar outra vez ainda. E teve nos finais, mano. Nas partidas finais, o que, que aconteceu? Eu fiz a jogada da minha carreira. Tá? Então assiste o vídeo inteiro. Não pula. Ó, aqui a gente tava com um empate, uma vitória e uma eliminação. É o time do Vasco. E o Vasco vem pra enfrentar o Internacional agora. O Vasco tá no meio da tabela. O campeonato de Block Dash começa a ficar dramático de jogo. O momento é dramático. Rafão segurando ali a braçadeira do time do Vasco. É o capitão sempre alerta. Sempre alerta, Rafão. Calma que aqui a gente começou a jogar. Aqui a gente começou a jogar e o time queria a vitória. O time queria a vitória. Começou. Ó, aqui o tapa começou a rolar solto. Aqui virou a briga do bar do Dirley, meu irmão. É tacada de sinuca nas costas. É garrafa de uísque quebrando ali na coluna. E o Rafão começou a jogar. A gente viu aí que o Rafão começou a querer jogo. Começou a pedir a bola. Começou a pedir a bola. Ele viu, ó. Ó como é que ele começou a jogar. Já largou tapa, virou o Felipe Melo. Aí ele começa a virar o Adriano Imperador. Quando ia jogar depois da balada. Ó, aquele pulando. Ó, o Adriano Imperador aí. Adriano Imperador neles. Vai, Rafão, mostra que tem futebol. Mostra que você tem futebol, Rafão. Futebol você tem, agora tem que mostrar. Tem que botar em prática, Rafão. Tem que botar em prática. E ó como é que o Rafão vem. Ó, tá vindo dois bloquinhos aqui. Rafão saltou. Nossa senhora, tomou a tijolada. Volta, Rafão. Volta, garoto. Ele vai, ele vem. Do jeito que ele sabe trabalhar. Aqui eu tentei fazer aquele burlinha. Tentei fazer, não deu, não deu. Fui tentar fazer o burlinha com sabe aquele burlinha? Vocês estão ligados? Meu Deus do céu. Rafão na bola parada. Ai, meu Deus do céu, tá. E aí, Rafão? Meu Deus do céu, será que tem gente viva do nosso time lá? Ah, eu acho que a gente perdeu. Parece que foi eliminado o time do Rafão. Vamos ver quem ficou com a coroa. E mais uma derrota, o time do Vasco agora respirando por aparelhos. Vou falar, é uma incompetência esse time do Vasco. E agora aqui a gente veio jogar contra o Corinthians. O time do Vasco já tava quase eliminado. O técnico chegou no Rafão e falou, Rafão, tá na hora de jogar, tá? Rafão, tá na hora de soltar o futebol. A gente quer ver se você trabalhando é perna boa. Tá na hora de soltar o futebol. E o Rafão acordou. Foi aqui que eu comecei, que abriu meu olho, que eu tomei um sermão no vestiário do Córtex. Córtex me bateu de toalha molhada e falou, Rafão, vamos começar a jogar? Não vamos envergonhar o nome da KTX no campeonato, não? Eu falei, agora Córtex. E aí que ele começou a pedalar, jogou bola, ó. Ó, bola alta, o R10 tava no time, o R10 ali com o paletó do ó lá. Nossa, o R10, meu irmão, saiu capotando que nem Blade, cara. Saiu girando que nem a Blade do... Ó,
Calma aí. Aí aqui o Rafão começa a jogar. O Rafão começou a chamar a responsabilidade. O Rafão colocou a bola debaixo da perna e falou: a responsabilidade é minha. Começou a dar tapa na cara. É isso que a gente quer ver você fazer, Rafão. É isso aí que a gente quer ver você fazer. Tapa na cara. É cueca box molhada no pescoço. Agora já não tá falando nada com nada. Joga na esquerda, Rafão. Aqui eu joguei na esquerda, saltei. Aí ele começou, ó, aí que eu comecei a ficar solto. Eu tava que nem o Vini Júnior. Cheguei acanhado no jogo depois que deixaram eu mostrar meu futebol. Fui mostrando futebol. Fui mostrando futebol. Aí, ó. Aí eu. Nossa, aqui eu errei tudo. Mano, eu vou ter que treinar essas burlas. Porque o que tá me lascando no Block Dash é que eu não consigo decorar as burlas, cara. Se eu faço uma burla ali, eu já quebro 50% da jogada. Já adianta o tempo. Ó, saltou por aqui embaixo. Do jeito que ele sabe trabalhar. É do jeito que ele sabe trabalhar. Ó, como é que ele vem pela ponta direita agora. Jogou, tomou o tapa na cara, o tapa da Dicleia. Rafão, ih, meu Deus do céu. Que incompetência, Rafão. Que partida de carniça, meu irmão. Calma, rapaziada. Eu joguei mal no começo, mas no final eu comecei a jogar bem. Mano, vocês vão ver a partida no final que eu me redimi. E aí o KNZ levando de volta a vitória. E por todos os ângulos pra você, KNZ, levando a coroa pra casa. KNZ. E aí vocês vão ver agora a tabela, como é que ficou. Agora na tela, a tabela pra vocês. Temos uma vitória, uma eliminação, um empate, uma derrota e uma vitória. Tava com 2 pontos. Tinha a chance de classificar. Esse foi o momento decisivo pra gente, porque a gente enfrentou agora o time dos filhos do Córtex. Esse time aqui era as crianças do Córtex, os quadrigêmeos do Córtex aí, os filhos do Córtex, a KTX Júnior. Foi aí que o Córtex olhou nós jogando no campeonato e falou: Rafão, você tá muito fraco, vou botar a sub-3 aí da KTX pra jogar com você. Eu falei: tudo bem. Aí veio a sub-3 da KTX aí. Rafão começou a chamar: Rafão, você tem que começar a soltar futebol, você não tá jogando nada. Torneio inteiro você não tá jogando é nada, Rafão. Calma, aqui ele vem. Ó, aqui a gente vai jogando. O Rafão agora começou a botar a bola no chão. Leva a sério, Rafão. A gente quer ver você jogar. A gente quer ver você jogar, Rafão. Tem que começar a levar a sério. Tem que começar a bater com a perna boa. Ó o Rafão como é que vai trabalhar no armlock do single leg, na perna boa, no knockdown. Vai jogando por aqui pra ficar legal. Girou, fez tudo que tinha que fazer. Rafão, daquele jeito. Ó como é que ele vai na perna boa, na perna que sabe trabalhar do armlock. Como é que ele vai na perna boa, na perna que sabe trabalhar do armlock. Jogou por aqui. Calma, aí até calma, Rafa. Aí até calma fazer teu jogo e pedir e sair pro abraço. Ó, aqui a gente joga por cima. Calma, calma. Parou. Ali não quis jogar por cima, sabe por quê? Porque o Rafão parou a bola. É um jogador maduro. É um jogador que sabe escolher a coisa certa. Nossa, o outro girou que nem Beyblade, quase foi. Mano, olha ali. O Dragani, ele tá todo ousado. Ele tá tentando fazer uma técnica ali que se chama o salto do espinho. Porque quando você dá aquele salto no espinho, aí o espinho ele... Ai, Rafão, seu inútil! Não tinha esquecido que eu tinha capotado o Fiesta ali no laser, cara. E ó, CHV Turbo também foi tentar fazer a burla, essa aí. E ó quem tava salvando o time de novo. KNZ. Sim, ele mesmo salvando a vitória. E o time do Vasco, do Rafão aí, conseguiu mais uma vitória pra buscar Libertadores. Vocês vão ver se eu se classifiquei. Aí a gente foi pro round 7. A gente venceu o round 6 com 3 pontos e a gente começou. Aí o Rafão teve que chamar a responsabilidade. Eu tô falando que eu vou chamar a responsabilidade já faz 2 horas. Mas teve realmente uma hora que eu comecei a jogar muito bem. Vocês vão entender. Vocês vão entender do que eu tô falando. Porque o Rafão realmente começou a jogar legal, tá? Começou a jogar legal. Ó como é que ele vem trabalhando na perna boa, na perna que sabe de trabalhar. Ó, calma aí, Rafão. Joga na perna boa, garoto. Joga na perna boa. Chamou na frente, a perna que sabe trabalhar na perna boa. Ó, chamou, saltou. Não, e lá vem o rolição verde. Lá vem aquele sacolé de limão, meu irmão. Sabe aquele sacolé? Meu Deus do céu, agora virou. Mano, ali é muito fácil de entregar rapadura, sabe por quê? Porque aquilo ali faz a gente de saco de pancada. 2 espinhos de um lado. Pra capotar o Fiesta ali pro laser é 2 tapas. Vambora, Rafão! Tá na hora de você começar a jogar. Tem que chamar a responsa. Você tem que chamar a responsa, Rafão. Tem que começar a chamar a responsa, tá? Não tô gostando do teu jogo, Rafão. Tem que começar a bater no peito e mostrar que você é bom, Rafão. Vamos! Vamos jogar! Vamos buscar! Eu tô falando, tem nada com nada. Agora o Rafão jogou de um lado, jogou do outro. Vambora, Rafão. E aí ele começou a jogar, começou a pisar a bola. É momento dramático. É no final que a estrela dele se acende. Ele chamou a responsa. Ele falou: vai comigo que vai, que vai, que vai. Assim vai que eu tô te vendo. Rafão jogando pra mão direita, pra mão esquerda. E vai, agora é ele, DNZ. KNZ tá aí também. KNZ,
tomando tapa na cara o Kainizê. Kainizê tá sendo chicoteado. O momento é dramado de jogo. Kainizê, KTX Rafão por aqui. Agora é soco pra tudo que é lado. Rafão, meu Deus do céu, Rafão entrega rapadura toda hora. É impressionante quando o Rafão entrega a rapadura toda hora. E o KNZ tá vivo! O KNZ tomou tapa, mas tá vivo, tá lutando até o final! KNZ, ele mesmo! É momento dramático, KNZ agora deu tapa, KNZ. Nossa, o KNZ tá jogando demais, cara. Esse KNZ eu vou contratar pro meu time, não é possível, esse menino aí é uma lenda. Esse menino, o que ele tá fazendo hoje? Ele tá levitando em campo, tá? Ele tá levitando em campo! Tá mostrando que tem futebol, vamos ver. Problema é que eu acho que vai empatar mais esse jogo. E aí vai ficar meio dramático. E aí começa a ficar dramático. Ó, o cara quebrou tudo só de sacanagem pra não deixar o KNZ se classificar. Mas o KNZ é guerreiro. Você sabe da índole de guerreiro, da ética moral do KNZ, que é um jogador guerreiro. Ih, rapaz, e o paredão passou e levou. E vamos ver quem sobrou, Thierry e KNZ. Mano, eu acho que o empate deveria valer pelo menos 0,5, cara. Porque a gente sobrevive até o final. E agora é o momento dramático, falta 3 partidas. Então agora vocês vão ver a última partida. Essa partida, eu vou deixar bem claro que a gente bateu na trave. Mas vocês vão ver que na última partida, pelo menos, eu mostrei que tinha sim futebol inserido aqui nas veias do Rafão. Tem futebol, Rafão. Tá na tua veia o futebol, Rafão. Faz parte do teu DNA jogar bem, Rafão. Então ele falou: eu não sei jogar tão bem Istanbul Guys, mas na hora que a bola chegar na minha perna boa, eu vou botar pra trabalhar. E o Rafão tá falando igual um maluco. Meu Deus do céu, começou o personagem Lucas Neto do Rafão começou a trabalhar. KTX Rafão, essa foi a partida que todo mundo bateu palma pra mim na live. Falou, Rafão, você tava jogando virado num bebum a partida inteira. Mas agora eu te respeitei. O Cortex desceu do helicóptero na hora e falou: Rafão, você tá jogando é demais, Rafão. Ó como é que ele vai na perna boa, na perna parada, na perna que sabe trabalhar. Jogou de frente, jogou de meio. Passou entre as duas linhas, olha como é que é bonito. Vamos falar a verdade, é bonito ver o Rafão jogar, tá? Meu Deus do céu, Rafão, a pedra foi, Rafão voltou. Agora deu choque de realidade nele, ele falou: vou começar a jogar, vou começar a mostrar que tem futebol. Chamou na perna boa, na perna canhota, na perna que sempre soube trabalhar. Joga daqui, joga de lá, Rafãozinho, na perna boa, tomando tapa na cara. Volta, Rafão, volta que dá, garoto. Agora ele começou a chamar na perna boa. Esperou o bloco ficar pra ir, Rafão. Aí você jogou demais, Rafão. E aí o bloco foi, todo mundo indo pra ribanceira. Rafão vendo a caveira vir, ele dá o tapa, Rafão. Dá o tapa, garoto! Que coisa mais linda, Rafão! Chamou na perna boa e botou por todos os ângulos no fundo do gol. Mas rapaziada, não deu pra se classificar, infelizmente. Eu tentei, mas não se classificamos da primeira vez. Mas deixa o likezão, não esquece de acompanhar minhas lives que tá acontecendo às 17 horas aqui nesse canal. E também na Bigo. Posso dizer que esse aí foi o primeiro de muitos torneios que agora eu vou começar a jogar. Valeu! Deixa o likezão se curtiu. É nóis!